we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football. O Barcelona é o time que está com a corda toda, muito perto de comemorar o acesso. Eles só precisam de um bom resultado nos 90 minutos aqui hoje para sair para o abraço. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. O juiz acaba apitando uma falta. Mandou uma bola enfiada, fez o lançamento. Pode ser perigo. Emendou! Gol! Golaço! Um gol de craque! Belo lance para abrir o placar, Milton. Não tem como não elogiar um jogador que tem a qualidade técnica para fazer isso. Barcelona fez um contra-ataque de almanac, de tutorial, roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. E o time inaugura o marcador. Milton, agora a gente vai ver se eles vão tentar ampliar logo o placar ou se vão ficar esperando o contra-golpe administrando a vantagem.
attendees, this is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center? A não ser que eu esteja redondamente enganado, este é um dos dias mais aguardados do calendário do futebol mundial. É o começo de um novo certame, onde todo mundo vai ter a oportunidade de consolidar o favoritismo ou surpreender os adversários. São muitos times, muitos objetivos, mas a recompensa só chega para quem vencer. E tentou de cabeça! Começo de jogo dos sonhos, já de cara abrindo o placar. O cruzamento foi na medida e ele cabeceou certinho. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Começaram muito bem hoje. A metida de bola para frente. Está em boa posição. O time foi muito bem para afastar o perigo. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Otávio! Vai tentar a batida! Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Chegou bem, recuperou a bola. A metida de bola. Agora Lewandowski. Bela entrada, hein? Matou o lance. Saiu a bola. Richarlison. Tomaram de volta e tão com pressa. Richarlison. Passe para frente. Mandou a bola pro ataque. O Sinhen deixa toda a zaga para trás. Chutou! Gol! Bola na rede! E o time vai ampliando a vantagem. Tocou pro gol e correu pro abraço. Milton, os caras souberam construir o gol muito bem. Conseguiram achar o espaço que o atacante precisava e o resultado foi o óbvio. Gol.
O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Não, eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Benny Eder! Defendeu! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! E vamos à cobrança de escanteio. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Recebeu em boa posição. Mertens. Ele tem espaço para finalizar. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. A posição é boa. Benny Eder. O Richarlison. Icardi. Estão usando e abusando dos passes. Apareceu bem na hora. Realmente o chute saiu muito fraco, sem perigo. Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Meteu a testa na bola. Que perigo, essa foi por pouco. Arremesso lateral. Rakitic. Metida de bola ali para o companheiro. Mandou a bola direto para o ataque. O time conseguiu o contra-ataque. Lewandowski ficou ali na esquerda procurando alguém. Lewandowski. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Estava bem colocado. Acionado Richarlison. Mandou uma bola enfiada. Tentou um companheiro mais adiantado. Benny Eder. Neymar. Fez o lançamento para frente. Tentou o lançamento. Calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. Está de frente para o... Que foguete! São três gols de vantagem para liquidar a fatura. Eu adoro esse perde pressiona. Today, the players are being escorted by boys from a local team in this city.
O futebol tem certamente momentos marcantes, históricos, decisivos. Mas o dia a dia, o jogo após jogo, muitas vezes passa despercebido. Embora muitas vezes seja fundamental para explicar o capítulo final. E hoje é mais um destes capítulos intermediários que os jogadores vão escrever. A Neoquímica Arena é um dos novos estádios do futebol de São Paulo, construído para o evento de 2014. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho. Uma hora ia acontecer isso, o resultado. Já viu, né? Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Mertens. Icardi. Bateu pro gol. Boa defesa do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Agora é com o Otávio. Chutou pro gol. Ele não pensou duas vezes e entrou na frente. Tá aí um cara que ama o que faz. Escanteio, é o segundo da partida. Nenhum escanteio pro outro time ainda. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Lewandowski. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Tem chance de finalizar. Chutou! Outra chance. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. O Sinhen está impedido. Bandeira marcou. Lá vai ela pela lateral. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Chegou na marcação e recuperou a bola. Chegou bem, recuperou a bola. Passe para o Icardi. Desarmou o adversário e saiu com ela. Fez o passe. Lá vem o tiro. Barcelona inaugura o marcador. Não tem como ser mais fácil que isso, né? Gol feito. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. O Barcelona mexeu no placar, 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Icardi. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Opa, que beleza. Pogba. É, deu aquela rifada na bola. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Casemiro. Abriu pela esquerda. Pogba. Fez o lançamento para frente. Recebe Pogba. Recebe Neymar. Este é Neymar. Vem a batida.
Sobrou para ele, na medida. Pegou mal demais. Ele sabia o que fazer com a bola, ajeitou bem, mas finalizou mal. Icardi. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Mostrando que sabe chegar bem ao ataque. Pogba. O juiz acaba apitando uma falta. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Desta posição é para bater direto no gol. Está amadurecendo o gol de empate, ainda mais para quem sabe bater tão bem na bola como ele. Messi! O chute! Defendeu bem o goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Recebe Icardi. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Casemiro. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Que bolão! Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. E ele fez mais um desarme. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer. Icardi! É, o goleiro tirou só com o olhar. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir... Olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Chance para Salah. Está armado o contra-ataque. A batida! Vai entrar! Gol! Esse gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contra-golpe sempre que possível e... Fim do primeiro tempo. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today. Apita o árbitro, começou o segundo tempo. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Tentou um companheiro mais adiantado. Neymar. Tentou o lançamento. Vem o passe. Errou na força. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Lançamento para Salah. Mandou a bola para o ataque. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Recebeu em boa posição. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. É, já dava para ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Rabiot. Boa bola, pode dar certo. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Recebeu a bola. Opa, que beleza. Olha a batida. Partiram da defesa para o ataque. The attendance for this match was 62,005. Mertens. Icardi. Mandou uma bola enfiada. Mertens.
Neymar. A metida de bola para frente. Pogba. Agora é com o Messi. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Passe para Osimhen. Osimhen. Bola enfiada entre a marcação. Bola enfiada pelo meio da defesa. Otávio. E o passe foi mal executado. Pogba. Salah. O Barcelona decidiu mudar a estratégia de jogo, pelo visto. Pois é, Milton. Claramente eles vão começar a tentar o passe mais direto, mais vertical, para tentar chegar mais rápido ao gol adversário. Mas eu acho que não dá para mudar de uma hora para outra sem fazer alguns ajustes. Por exemplo, você tem que ter um centroavante fixo lá na frente, um pirulão, um cara que faça parede, sei lá. Ah, com certeza. Boa bola! Tem muito espaço. Jogou a bola na área. Otávio. Ele viu uma boa opção na frente. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Otávio. Vai sair o chute. Opa, que beleza, hein? Perdeu. Ele e a torcida sabem muito bem que perderam uma grande oportunidade. Ninguém sabe se vai ter outra chance como essa. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Meteu ali por entre os adversários. Messi. E ele aparece para o corte. Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito. A metida de bola. Icardi, pode ser agora. Tentou o passe. Vem o passe. Ótima, chutou. Pegou a rebatida. Gol! Um gol para ficar novamente em vantagem. Mendy bateu roupa nessa. Que beleza. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer um... Osimhen! Que defesa! Um grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. O time conseguiu o contra-ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Metida de bola ali pro companheiro. Fim do jogo. E essa vitóriazinha apertada aí, hein? Meu Deus! Mas o importante é ganhar. Lewandowski é, com toda a justiça, o craque do jogo, hein? Que beleza! Não tem nem o que discutir. Algum comentário sobre a partida?
please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds. Dizem que futebol é só um jogo, aquela coisa. Mas pro cara que tá na arquibancada, todo jogo, o torcedor fanático, é realmente muito mais que isso. Esta é, sem dúvida, a partida mais aguardada da semana. Independentemente do que o jogo de fato vale. Tem sempre a rivalidade, a vontade de vencer a qualquer custo. E isso é suficiente. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Correr! Pra fora! Ele podia ter feito mais do que isso. Todo mundo esperava a coisa melhor dele. Mandou uma bola enfiada. Vai tentar chegar na bola. A batida pro gol! Olha lá! Gol! Tava no lugar certo, na hora certa. Na cara do gol, sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance. Não se pode bobear com um cara como ele. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! O lance está parado, marcado impedimento. Pavar. Ilan. Este é cross. Fez o passe. A posição é boa. Chegou bem, recuperou a bola. Lewandowski. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Recebeu em boa posição. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Tava bem colocado. Icardi! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Isso eu gosto. Marcação alta, marcação pressão. Roubaram a bola e criaram uma boa chance. Desarmou o adversário e saiu com ela. Opa, que beleza. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Ele tem espaço para... Lá vem a batida. Tem muito espaço. Miller foi pego ali em impedimento. Mertens. Recebe Icardi. Passe para Osimhen. Olha que antecipação, hein? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. É a chance do contra-ataque. Recebeu a bola sem marcação. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Vem a batida! Um gol com muito estilo, golaço. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei.
São duas grandes equipes, muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acabará sendo surpresa alguma. Retomaram a bola na hora. Ele viu uma boa opção na frente. Borré. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Mandou a bomba! Gol! E eles recuperam a liderança! Que bela jogada, hein, Mauro? Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Eles conseguiram um gol de vantagem. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Está armado o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Borré. Bola enfiada entre a marcação. Van Dijk. Meteu pelo alto. E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Passe para o Icardi. A posição é boa. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Foi bem no lance e fez o corte. Olha, Milton, esse é um Onsen. O passe foi bom, mas faltou precisão no arremate. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. A metida de bola pra frente. Tiraram o doce da boca da criança. Boa bola, pode dar certo. E eles ligaram o contra-ataque. Kroos. Meteu ali pela direita. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Vamos pro jogo. O Barcelona vai tentar cortar caminho e meter logo a bola lá na frente. Ou seja, vai jogar no lançamento sem contar com a ajuda do meio campo. Sim, dá pra notar. Essa bola longa pode até funcionar se tiver alguém que consiga recebê-la perto da grande área. Tem que ter uma referência no ataque pros outros jogadores. Meteu ali por entre os adversários. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Tentou um companheiro mais adiantado. Foi falta e o juiz está confirmando. Deco meteu ali pela esquerda. Deco. Acionado Sterling. Kroos. Mandou dali mesmo. Fernando, Mertens, Osimhen, metida de bola ali para o companheiro, Osimhen, bola para ele na lateral,
Mandou lá, subiu alto e tocou de cabeça. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Cross. Abriu o jogo pela esquerda. Deco. A metida de bola. A batida. Chegou pesado e fez falta. Só para confirmar, ele levou um cartão por causa daquele lance anterior. The attendance for this match was 71,649. Deco partiu com a bola. Mandou a bola ali pela esquerda. Teremos arremesso lateral. O Sinhen. Mertens. Vem o passe. Recebe Mertens. Recebeu em boa posição. Cross. Partiu com a bola. Borré. Sterling chutou. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Milton, nada mais a acrescentar e comentar. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Boa construção de jogo. Tocando pra frente e avançando. Tentou o passe. Sterling. Meteu no meio da defesa. Ele recebeu um belo passe, mas errou na hora de concluir. Otávio. Lewandowski. Recebe Icardi. Boa bola. Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. E o time parte em contra-ataque. A metida de bola. Olha o cruzamento. Que foguete! O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Arremesso lateral. Substitution on the field. Number 8, Kroos. Number 20. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Number 9. Coming on the field. O Mikel Oyarzabal. Bekasetas. A troca de passes é bem rápida. Number 7. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. A esticada na ponta acabou forçando demais o passe, hein? O Sinhen. Recebe Icardi. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Recebe a batida! Olsen!
perdeu! Só falta o apito final. Os jogadores já se aglomeram ali na linha lateral. Blin. Acabou, fim de jogo. E essa vitóriazinha apertada aí, hein? Meu Deus! Mas o importante é ganhar. O Sinhen foi...